Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite a todos vocês, saudações a todos que estão acompanhando aí os nossos vídeos no canal do YouTube. Hoje nós vamos falar sobre um assunto muito aplicado na área de automação e na área de eletrônica, é claro, porque as duas ciências não andam separadas, só vão andar juntas. É, vamos falar sobre modulação de largura de pulso ou PWM. Então PWM é pulso... With modulation. Isso significa você modular a largura do pulso, criando um Dutch Cycle. O que é o Dutch Cycle? É uma relação que vai existir entre o pulso. Quer dizer, no caso, vamos imaginar que você tem um pulso e que tenha um estado alto e que tem um estado baixo. Então, o nosso pulso ele vai se dividir em dois semiperíodos. Ele vai ter o high e o low. E a relação que vai existir entre o tempo de raio e o período completo é que vai definir o percentual de energia que nós vamos mandar para nossa carga. Então, isso aí é, acaba mostrando para a gente, acaba finalizando com uma transferência gradativa de energia. Isso para a área de controle é fundamental, porque você pode usar o PWM. Para controlar a velocidade de motores, seja ele motor AC o motor DC ou servo motores, o PWM vai ser sempre bem-vindo quando se precisa controlar potência transferida para algum tipo de motor. Isso vai acarretar mudança na velocidade, no torque, controle da velocidade, controle do torque e aí na área de temperatura também, se você quiser controlar, por exemplo. A potência transferida por uma resistência elétrica, que vai controlar a temperatura de um forno elétrico, que vai controlar um determinado processo industrial, por exemplo, uma reação química, que você precisa realmente fazer um controle muito específico e muito preciso da temperatura que está sendo aplicada ali naquela reação química. Você vai utilizar um sistema de controle. E, e provavelmente vai entrar o PWM nesse seu sistema de controle que é um controle de altíssima precisão e hoje você compra com facilidade esses módulos é, na internet você adquire esses módulos eletrônicos com uma grande facilidade para você poder aplicar nos seus projetos caseiros né? aqui nós temos uma aplicação quer dizer, a gente está mostrando né, como é qual foi o princípio do PWM, como é que ele, que ele ocorre eletronicamente falando. Então, nós temos, por exemplo, um gerador de onda triangular, que todo gerador de onda, onda triangular necessariamente ele inicia, se inicia através de uma onda quadrada, que ela é integrada no tempo e gera a nossa onda triangular que vocês estão vendo aqui. Essa onda triangular ela é fundamental para a geração. Do, do controle PWM porque ela vai ser comparada depois com o nível de tensão contínua. e esse nível de tensão ele vai cruzar em algum ponto a nossa onda triangular e vai fazer com que haja a modulação da largura do pulso e vocês vão poder ver mais adiante nas próximas ilustrações aqui como é que isso acontece Novamente, amplificador operacional sempre presente em todos os nossos circuitos que trabalham com controle. É, como se trata de eletrônica analógica, o amplificador operacional ocupa uma grande fatia das aplicações. Aqui nós temos uma onda triangular aplicada à entrada não inversora do, do amplificador operacional, e na entrada inversora nós temos um nível de tensão contínua que vai cruzar essa onda triangular em algum ponto. À medida que eu reduzo ou aumento o nível de tensão contínua, ele vai fazer com que haja uma diferença nessa largura, porque ele vai cruzar a nossa onda triangular em algum ponto. Se ele cruzar a onda triangular na base, é, você vai ter uma, um, um nível de tensão aliás, uma largura de pulso muito maior. Se ele cruzar a minha onda triangular próxima do topo, essa largura de pulso já vai ser bem menor. A gente vai poder observar aqui nessas ilustrações que eu vou mostrar agora. Aqui está, por exemplo, esses dois, esses dois pontos em vermelho aqui, esses dois também, são os pontos de cruzamento entre o nível de tensão DC e a forma de onda triangular que foi gerada por um circuito eletrônico. Essas duas vão se cruzar, vão entrar no comparador. E, e quando a onda triangular for superior a, ao nível de tensão contínua, você vai ter um, uma largura de pulso positiva, porque um valor a mais vai, vai entrar na, no amplificador operacional para receber um ganho infinito, porque ele está trabalhando em malha aberta, e vai gerar na saída do nosso amplificador operacional o nível high, quer dizer, você vai ter o próprio valor da fonte aqui ocupando esse tempo que é o TH que é o nosso tempo de estado alto que nós chamamos de TH e o tempo de estado baixo nós chamamos de TL agora a gente vai prosseguir na, na nossa ilustração aqui só que a no, o nosso nível de tensão contínua vai cortar a nossa onda triangular num ponto um pouquinho mais acima isso vai acarretar uma est um estreitamento do nosso da nossa largura de pulso no sentido do raio. Repara que quando eu tenho um estreitamento do raio, o low ele, ele, ele alarga. Então ele, ele vai ser tão mais largo quanto mais estreito for o TH. Isso significa que ocorre uma complementação dos semiperíodos para gerar o período completo. Então quanto menor for o TH, menos potência eu vou estar transferindo, para minha carga, seja essa carga ou motor DC, ou motor AC, um servomotor, ou uma, uma resistência elétrica. Então, à medida que essa, esse nível de tensão contínua for se flexibilizando, ele vai estreitando ou vai alargando o meu, o meu pulso, a minha forma de onda na saída. E quando ocorre o estreitamento, eu estou transferindo menos energia, e quando ocorre o alargamento, eu estou transferindo mais energia. Só que em termos de controle, essa variação do nível de tensão contínua ela é muito gradativa, muito precisa e um, um, um valor, por menor que seja de diminuição do nosso pulso, vai acarretar com certeza uma redução na transferência de energia. E nos nossos circuitos PWM, eles são aplicados em muitos equipamentos, principalmente nos inversores de frequência para motores trifásicos, sempre vai ter, seja qual for o fabricante, um sistema, um circuito interno PWM para fazer o quê? Para fazer a modulação da senoide, só que em frequências muito elevadas. Pô, e aí fica imperceptível para o nosso campo é, magnético que vai mover o nosso motor perceber é, é esses, esses momentos de falta de energia na senoide. Só que a senoide ela vai ser um pouco mais potente ou um pouco menos potente, dependendo de como eu vou tratar a relação entre o TH e o, e o período completo. Isso aí vai fazer com que haja um maior torque ou um menor torque no nosso motor AC, independente da velocidade. Quem vai controlar a velocidade é a frequência. Mas quem modula a senoide que está fazendo o motor se deslocar é uma, uma, uma modulação por largura de pulso que vai controlar a quantidade de energia que vai ser transferida para o nosso motor. E isso vai fazer com que haja mais torque ou menos torque. Com, em se tratando de inversores de frequência, você consegue controlar simultaneamente velocidade e torque através dos sistemas internos que existem nele e o, e o PWM. É o que mais vai aparecer. É, é um personagem, vamos dizer assim, que seria é, um dos protagonistas desse sistema tão sofisticado, que é um sistema de controle utilizado dentro dos inversores. Mas ele é também é aplicado a motor DC, a motor DC, a servo motor e a, a outras cargas, por exemplo, as resistências elétricas, que vão transferir calor para algum tipo de processo. Nós vamos ver agora é, um circuito em que você tem um motorzinho DC sendo controlado aqui por um PWM. Repara que o meu, a minha geração de, de PWM está aqui na entrada. tá Então eu tenho o meu pulso modulado em largura na entrada, na pilotagem do meu circuito. E o primeiro a receber é esse transistor que nós vamos chamar de Q1, transistor bipolar que vai estar ligado a ao gate de um mosfet. Então esse mosfet é um mosfet de potência. Hoje você encontra com facilidade no mercado esse dispositivo é, pronto para ser utilizado de potências bem elevadas. Tem, por exemplo, mosfets que você pode trabalhar com 40 amperes, 50 amperes, dependendo da situação, dependendo do motor que você vai controlar. E em série com o mosfet você vai ter Uh, o, o seu motor. Então você tem aqui o motor de corrente contínua sendo alimentado por pelo, pelo uma forma de onda né? que, está, que está pilotando a, a, a transferência de energia para o meu motor. Dependendo do Dutch Cycle aqui, do, da relação entre estado alto e estado baixo. Você vai ter mais energia ou menos energia sendo transferido. Isso vai impactar no caso do motor de corrente contínua. isso vai impactar na velocidade e no torque ao mesmo tempo, dependendo do tipo de motor que você vai utilizar. Mas você pode trabalhar também torque e velocidade simultaneamente, se você quiser. Aqui eu, eu trabalho com um diodo e com um capacitor para proteção da dos ruídos na hora que você liga ou desliga o motor, você gera uma, auto, uma tensão autoinduzida que pode prejudicar o funcionamento do nosso motor DC. Então é, é comum nós utilizarmos, tanto para relé quanto para motor DC, para qualquer carga indutiva que você queira proteger, é, um diodo e um capacitor, porque eles vão realmente te dar uma suavidade muito maior na hora de parar e na hora de partir o seu motor. Aqui o exemplo é um motor de corrente contínua. Nós vamos falar também aqui de um outro exemplo que seria uma resistência elétrica. Eu Repara que eu só substituí a minha carga. Tá? Na, no caso da resistência elétrica, é, eu não precisaria do diodo e do capacitor, mas não tem problema. Mal eles não vão fazer, tá certo? E aí você vai transferir a quantidade de energia que a sua resistência vai transferir para o seu processo de uma forma extremamente fina, precisa, gradativa. Isso é que interessa para a gente em termos de controle, que o seu elemento final de controle ele consiga manipular de uma forma muito suave a transferência de energia para que você consiga controlar o seu processo de uma forma eficiente. Pessoal, agradeço a todos vocês aí por estarem participando, terem ficado até o final assistindo o vídeo. Um grande abraço a todos vocês. E até o próximo vídeo.